seguro assim. Vai filmando bem, que pegue bem, né? Ah, tá. Mas não mexe. Tá? Aí. Tá mexendo demais a câmera. É. Eu deixo paradinho aqui então. Olha como é que eu tô fazendo. Tu não precisa apoiar, tu só segura assim no ar estático. É. Assim não dá, tô te falando. Assim não tu dá. Tu não viu como é que eu acabei de te mostrar? Olha como é que eu tô fazendo. Olha aqui. É. Ó, ela é estável assim.